Desejos dos dois burguês. Desejos dos dois burguês. Burguês. Iniciar! Yeah! Você acredita que eu vou te dar mais que a minha toda rola? Aquilo que nunca te digo é aquilo que nunca se fala. Mas eu contei contigo e falo contigo de madrugada. Tá chegando mais chuminés! Podemos ter uma conversa de adultos. Já sei que me odeias e que estás de saco cheio. Porque na sua lista bem. Você vai mais a pensar. Merciless, we don't care. We'll have to pull one day. We're gonna pass a rule someday. When we get to that day. Bumbo craft will run red. We laugh, we cool one day. I forget about South Day. When we get to that day, pass the world, them will pay. See? Blessed love, you know. Respect! Ah! Nothing can stop me. Mr. 10 Cracker Man. Boy.